Oi, pessoal! Eu de novo, Elislaine do canal 3 em 1 com Elis. E hoje o que a gente vai fazer? Replantar quem? As nossas mandalas. Olha só, pesadelo de muitas pessoas. Olha, eu não tenho muitas aqui para mostrar porque eu decapitei, eu vendi, então praticamente ficou quase nada. Mas vou mostrar para vocês a decapitação anterior do que sobrou. Essa daqui, olha, é um bebê. Decapitei a mãe no potinho de iogurte. E me deu apenas um bebê. Olha, esse bebê tomou 3 meses seguidos de chuva. E olha só. Já tá todo fixado aqui as raízes dele. Precisa cortar novamente aqui e fazer o replante, mas eu não fiz ainda. Esse outro bebê aqui, esse outro bebê, era um bebê que tinha aqui, olha, dá pra ver as raízes aqui no copo, lodo de tanta chuva. Aqui era um bebê, eu decapitei e me surgiram aqui 2 bebês, olha só. Já tá com raizinho aqui, já tem caulezinha, a gente já pode retirar pra replantar. Mas eu tô sem espaço, sem tempo. Aqui tem outro bebê que foi decapitado e me surgiu esse. Esse tá com uma manchinha na folha, não sei o que que é isso. É uma manchinha qualquer, não é fungo, é uma ranhura. Dá pra ver? Então. E aqui também eu tenho mais um bebê. Olha. São só esses bebês que eu tô tendo agora. Agora eu vou mostrar pra vocês outra coisa importante que a gente falou ontem. Aqui me sobrou isso de copo dos replantes que eu fiz. Não consegui comprar copo, gente. Não tem copo na cidade. E eu preciso desse copo aqui, ó. Que ele seja forte pra ele aguentar o tempo que vai ficar na chuva, no tempo, no sol. Daí eu tenho esses vasinhos aqui que eu comprei e eu vou usá-los. E olha isso, gente, o que eu comentei com vocês ontem. Muitas das vezes, o vaso vem sem furos, olha, vem só com a marcação para você fazer, mas 4 furos eu acho muito pouco, então o ideal é a gente fazer vários furos aqui, peneirar bem aqui pra água escorrer. Paguei R$2,50 em cada vasinho desse, olha, se eu tivesse comprado os copos, o quanto que eu iria economizar, né? Eu tô procurando a minha faca pra mostrar pra vocês como que eu vou proceder. Achei a minha faca. Bom, agora é muito simples. Eu venho aqui com a ponta da faca, faço um corte, um furo bem grande aqui no centro, olha. Dá pra ver? Agora eu venho aqui nas laterais e faço mais furo. Gente, é importantíssimo isso daqui, tá? Vocês não replantem as suas plantas em vasos sem furos. Muitas das vezes a gente vê acontecer isso e a planta não aguenta, ela não resiste. Eu mesma já peguei planta cujo vaso não tinha um furo no fundo, eu achei um absurdo. E ainda bem que veio pra mim e eu replantei, porque muitas pessoas não sabem dessa importância de furar o fundo do vaso. É trabalhoso lidar com suculentas? É sim. Mas, gente, é muito prazeroso você montar berçários, decapitação, plantar cabeças. Olha só. Tá vendo? Ver a planta crescer. Gente, isso é muito gratificante. Eu fiz aqui 5, 6, 7, 8, 9 furos. Eu vou fazer mais uns 4 aqui depois e vou furar o restante, mas eu vou mostrar isso depois. Não, não vou mostrar não, já mostrei já, né, gente? Tô meio perdidinha aqui, desculpa aí. Olha, aqui tá a minha bacia de mandala. Aqui tem mais ou menos umas 35 mudas de mandala que vocês viram que eu decapitei dos caules e algumas cabeças que eu decapitei ali. Ah, tem mais cabeça ali. Peraí que eu vou pegar pra vocês verem. Olha, tem mais essas 3 cabeças ali de decapitação. De mandala.
Eu vou falar pra vocês a respeito da mandala. Isso aqui é carvão, tá, gente? Que eu tô mexendo. É, mas num próximo vídeo, que eu vou falar, vou fazer um vídeo completo sobre mandala, tá? Deixa só as cabeças enraizarem aqui pra eu mostrar pra vocês, porque a gente tem que falar e mostrar o resultado, né? Não só vir aqui falar e não mostrar nada. Então, deixa só acontecer a mágica aqui da brotação, do enraizamento, que eu venho mostrar pra vocês certinho. E eu vou falar tudo que eu faço com a mandala e, assim, tudo que você precisa saber a respeito de mandala aí na sua casa pra você cultivá-la. Porque não é um bicho de sete cabeças igual as pessoas pintam. Bom, eu vou baixar na câmera pra vocês verem qual é o primeiro passo, qual é o substrato que eu vou usar aqui. Muito simples, gente. Simples. Pronto, agora dá pra ver. O sol tá desfocando a minha visão aqui, gente. Ó, o que eu vou pôr aqui? Mesmíssima coisa de ontem, porque todas as pessoas me perguntam referente a mandala. Que substrato você usa para manter as suas mandalas vivas? Gente, a mesma coisa, olha. Aquele substrato mococa que eu mostrei para vocês ontem aqui é o que eu uso aqui para as mandalas. Então, ó, uma medida, um pote de sorvete. Na casa de vocês aí, vocês usam a medida que vocês quiserem para a quantidade de planta que vocês quiserem. Óbvio que eu vou ter que fazer mais substrato, né? Isso daqui é só para demonstrar realmente o que que eu uso. Ó, carvão, que eu triturei ontem 10 horas da noite. Eu já mostrei também como eu faço. Uma medida de carvão. Cair um pouquinho mais também não tem problema não, tá? Carvão é vida aqui para suculentas. Outra coisa importante que eu não mencionei ontem, mas é meio óbvio, a gente não pode usar carvão de churrasqueira, tá, gente? É carvão virgem, você acabou de comprar do mercado e ele está sem uso. Você não pode usar o carvão que você fez seu churrasco. Porque tá cheio de sal, tá cheio de gordura. Ao invés de você ajudar a sua planta, você vai matá-la, tá? Ó, vai misturar aqui. E essa poeirinha aqui me mata, gente. Sério. O que que eu tenho aqui agora? Cocô de galinha. Cama de frango, como é conhecido aqui, porque eu pego numa grande. Eu não vou colocar isso tudo. Eu vou colocar uma concha. E mais um pouquinho. Quase tudo, olha. Sobrou. Isso daqui é muito forte. A gente não pode abusar. Porque senão, ao invés de nutrir a nossa planta, vai matá-la. Isso daqui é adubação orgânica, tá? E é de liberação lenta também. Muito importante para as mandalas. Ó, misturar bem. Agregar. E é só. Elis, mas você não vai colocar vermiculita? Perlita, vermiculita, jamais. Por quê? Porque eu moro numa região que chove o ano todo. A vermiculita, ela se expande, ela aumenta o seu tamanho em 10 vezes. Então, como que eu vou colocar vermiculita aqui? O negócio não vai secar nunca, o substrato. O que vai acontecer? Vai acontecer o apodrecimento das raízes. Não vai colocar perlita? Não vou, gente. Não tive um bom resultado com perlita, com mandala, sério. Eu nunca tinha perdido uma mandala. Esse ano eu perdi, que eu mudei o substrato aqui lá que eu mostrei pra vocês, eu perdi 5 mandalas. 5. Então, vamos fazer. Não, em time que tá ganhando, a gente não mexe. Não vou colocar casca de arroz. Não vou colocar nada dessas coisas. É só isso daqui que vocês estão vendo, ó. Substrato pra carvão. Ah, pra carvão, pra mandala, mediante a minha experiência com elas, com 2 anos, praticamente 2 anos de cultivo, é terra preta e carvão, e um pouquinho de cocô de galinha. E olha só, misturou bem, poderia ter feito isso antes, mas eu gosto de mostrar pra vocês não ficar perdido aí depois, quem for fazer parecido ou for fazer igual, aí tá. Mandala gosta de copo profundo. Ela não gosta de vaso largo, tá? Experiência minha também.
peneirado, como eu mostrei para vocês ontem como que faz, todo furado. Agora, o que que a gente faz? A gente vem aqui com o carvão, né? Que a gente vai usar como dreno. Não uso outra coisa, só o carvão. Não faço experiência com as minhas plantas, não faço aquela mistureba que o pessoal faz, coloca isso, coloca aquilo, coloca aquilo outro. Acho que o menos é mais, gente. Sempre vou bater nessa tecla, o menos é mais. Dois dedos de carvão. Esse copo aqui é de 700 ml, para cabeça maior da mandala é o ideal. Olha, e já vem tudo drenadinho aqui. Pode chover tanto que for, que não vai matar a minha mandala. Ela tá aqui com todo o dreno do carvão, tá protegida dos negócios bactérias, essas coisas assim, né? Que o carvão ajuda, que ele é fungicida, bactericida, natural, e ainda vai ganhar nutrientes aqui do carvão, que é o fósforo, ferro, e entre outros. O que que eu vou fazer aqui agora? Mesma coisinha de ontem, mas eu vou mostrar pra vocês. Deixa só eu retirar as menores aqui, colocar aqui pro lado, pra chegar nas maiores. Olha, isso aqui tudo é fruto da minha produção, tá? E olha aqui, gente, eu já vendi tanta mandala, mas tanta mandala nesses últimos tempos, só que eu não faço envio. Eu vendo pros meus amigos aqui perto, ou pra falar que eu não faço envio, eu fiz um envio ontem pra Indaiatuba. Mas não é comum, sabe? Não é comum de eu fazer, eu tenho muito medo. Já fiz um envio para Santa Catarina, demorou 10 dias para chegar, chegaram vivas, murchas, mas chegou viva. Olha o tamanho. Mas é uma coisa que eu tenho medo. Por quê? Porque, igual eu falei para vocês, eu moro numa região que chove. E as plantas sempre estão úmidas, eu tenho medo de fungar na caixa e eu ter problema depois. Porque por mais que você se esforce, né, sempre vai ter um que vai reclamar de você. Então, olha só, eu peguei uma bem grande. Essa daqui, olha só o tamanho dela. Eu vou retirar uma folha aqui. Uma não, vou retirar três folhas aqui para dar um caulezinho para eu poder enterrá-la. Essas folhas eu vou colocar depois para ver se brota. Já tive muita mandala brotada por folha também, gente. Muito bom. Amassa, tá? Amassou. Buraquinho aqui no meio, por favor, tá, pessoal? Planta a planta no meio. Não planta a planta na beirada, pra ela aproveitar todo o centro do copo. Viu? Só isso. Ela tá firme. Agora eu venho aqui com o meu dedinho na lateral aqui. E faço aquele processo lá. Meto a unha ali em volta pra firmar bem a planta. A planta não pode se sentir solta, tá? Ela tem que ficar firme. Se ela ficar firme, ela vai ter... ela vai se sentir segura pra poder finalmente ficar linda e enraizar. Se a planta ficar solta, ela não enraiza, gente. Sério. Não enraiza mesmo. Claro, tem umas mais sem vergonha, assim, vamos dizer, sem vergonha que eu falo. Porque teve uma ali, ó, carvão como cobertura, para não sujar a nossa planta e para protegê-la mais. E para firmar mais também. Teve uma suculenta ali que eu tirei ela da haste, esqueci ela num vaso. Gente, ela enraizou toda. Uma metal rose, alguma coisa assim com esse nome. Eu acho que eu vou até mostrar pra vocês, porque eu não tirei ela dali. Vocês verem que legal. E eu achei assim o máximo, porque tava uns dias de sol aqui, sabe? Olha, eu posso... Agora vocês vão me perguntar, eu posso vir com adubação química aqui? Pode. Eu falo de esperar 2 semanas, mas assim que eu for colocar o adubo, eu também vou ter que pedir adubo, porque eu não encontro aqui, eu mostro pra vocês. Tá, vamos plantar mais um? Agora vamos plantar ali naquele copinho ali que eu mostrei. Nesse copinho não, nesse vasinho quadrado aqui. Olha, todos os furos. Eu ia fazer mais, mas eu vou demonstrar aqui pra vocês como que faz. Opa, quase caiu. De novo aqui o meu carvão.
Ah, poeirinha do carvão. O pessoal pergunta se eu lavo, se eu retiro. Não, gente, isso daqui tá cheio de mineral. Não há necessidade de você lavar isso daqui não, tá? Vai cair aqui, vai agregar ao seu substrato. Mesma coisa, dois dedos, tá? Eu não tô me vendo ali por causa do sol na câmera. Mas depois, se não ficar bom, eu gravo outro. Olha, vamos completar aqui. Aqui já é um vaso com mais espaço, né? Então, também vou ter que colocar uma maior. Nunca, gente, uma menorzinha aqui no meio, tá? Isso a gente faz com aquelas suculentas grandes, que crescem demasiadamente. Mandala, não. A gente não pode, por exemplo, pegar aqui um vaso desse tamanho aqui e colocar um bebezinho, vamos supor, desse tamanho aqui, ó. Nem pensar, tá? Você vai perder seu plano. Não faça isso. Nem pensar, nem pensar, nem pensar. O vaso é de acordo com o tamanho da planta. Isso eu já expliquei pra vocês. Olha. Vou pegar essa daqui. Olha só como que eu falei pra vocês. Eu não passei canela, não passei álcool, não passei cola, não passei nada. Eu não faço nada dessas coisas, tá? E olha. Dobrou aqui, enrolou. Vem aqui com ela e faço isso daqui, ó. Terro mesmo. Ah, mas você tá machucando a planta. Eu não tô não, tá? Machucar a planta é você judiar dela. Isso daqui que eu tô fazendo com ela é pra ela firmar bem lá pra dentro e ela não vai quebrar, não vai acontecer nada com ela. Aí eu venho aqui com a minha cobertura de carvão, tá? E outra coisa, eu não coloco brita como cobertura, não coloco argila, não coloco essas coisas não, porque eu acho que abafa. Ah, mas o carvão não abafa? Gente, o carvão, se vocês observarem, ele é meio que poroso, ele não é uma coisa assim, compacta, dura, ele absorve, então ele não prejudica aqui. Tanto é que todas as minhas plantas têm carvão na cobertura e todas as minhas plantas soltam brotos. Olha, vou mostrar um exemplo aqui pra vocês. Olha só, plantadinho. Olha. Opa. Ó, isso daqui é tudo brotação, olha. Eu não vim aqui, coloquei aqui. E essa aqui também vai servir de exemplo pro próximo vídeo que eu vou fazer aqui pra vocês, que é referente à cochonilha. Tem essa planta aqui minha e uma outra que eu não fiz o processo e deu cochonilha. Porque graças a Deus eu não tenho cochonilha aqui nas minhas plantas, exceto essas duas. Vamos plantar mais uma? Só mais uma, só pra frisar bem pra vocês verem que o meu substrato é esse daqui. Porque toda vez que eu posto no Facebook, a pessoa vem e fala que substrato que você usa pras mandalas. Aí eu falo, aí a pessoa fala assim, nossa, mas só isso? Ué, só isso, a mandala é uma planta qualquer, como qualquer outra. A gente não pode, só porque mandala é caro, a gente tem que ficar diferenciando das outras. Pra mim, todas as plantas têm valor. Todas as plantas são lindas e todas elas têm seu valor, nenhuma é melhor que a outra. Claro, tem umas que a gente é mais apaixonada. No meu caso, a Lovely... No meu caso, é a Lovely Rose, tá, pessoal? Tava falando aqui com vocês, meu celular... desligou sozinho. Olha. Enche bem o copo. Vamos pegar só mais uma como demonstração, uma grande. Olha, tamanho de mandala. Mesma coisa com a mandala, tá, pessoal? Ela não vai vir diretamente pra cá, pro tempo. Ela vai ficar guardadinha lá por 2 semanas no máximo, e depois sim ela vem pro tempo. Deixa eu só retirar essas folhas aqui, porque quando não dá caulezinho pra plantar, a mandala eu não gosto, eu gosto de retirar. Bom, tirei várias folhas aqui. As folhas guardam energia também, sabe, da planta. Às vezes, quando você faz um desbaste, ela brota, ela enraiza melhor, porque ela não fica guardando ali
ó, o nosso giro, né, de rosca. E é bom que ela fique bem fechadinha assim também, porque aí ela, depois ela abre conforme ela quiser abrir. Elas ficam todas fechadinhas depois que a gente faz esse processo aqui. Aí venho aqui com o meu carvão, olha, nas laterais. Só carvão. Meu substrato é praticamente a base de carvão. E eu uso carvão há anos, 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 anos. Eu usava nas orquídeas, usava na minha plantação de morango, usava em tudo quanto é coisa. Falando nisso, eu vou fazer um videozinho rápido pra vocês de como eu planto morango. O tamanho do vaso é essencial para a plantação de morango. Olha só. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Só para desmistificar esse negócio que mandala tem que ser plantada em substrato chique, substrato caro. Substrato pobrezinho, barato, você vai conseguir ter uma plantação de mandalas muito boa. Então, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um like aqui pra mim, muito importante pro crescimento do canal. Se inscrevam no canal, quem não é inscrito, ative o sininho de notificação para receber os vídeos novos. E compartilhe esse vídeo com seu amigo aí, sua amiga que não sabe como plantar mandala, em que tipo de vaso que planta mandala, em qual substrato que planta. Peça para assistir os vídeos anteriores sobre o... Caiu de novo. Peça para assistir os vídeos anteriores do porquê que eu uso esse tipo de copo aqui, tá? Tá tudo explicadinho, que vocês vão pegar as dicas bem legais. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!